Em Vila Nova da Barquinha, se perguntar onde é a Casa 21, todos lhe respondem. O número 21, assim é conhecida esta casa-museu, não precisa de nome de rua. O 21 é a indicação mais eficaz do museu-bar de Joaquim Vieira. O meu pai é que me deixou um bocado este bicho. Porque o meu pai era muito barquinhense, era um bairrista ferrenho. E ele tinha uma revista que se chamava, e se chama, Sangue de Heróis, que foi dedicada ao primeiro soldado português morto na Primeira Guerra Mundial, que é o António Gonçalves Curado. Íamos ver a revista, explicava-nos tudo e depois dizia: hoje aqui, António, olha, quando eu morrer esta revista vale muito dinheiro, tu guarda sempre isto. E eu já fui criado com a onda, não é pelo dinheiro, é pela curiosidade de conhecer o que foi esta terra. Mas pronto, tudo tem o seu valor. E o Joaquim, entretanto, já passou isso para o seu filho? Sim, eu tenho 3 filhos. Então, para um dos? Eu quero ver se passo para os 3, que é para eles. É mais fácil se lidarem os 3 do que só um. Mas vamos a ver, porque isto... Eu ando a recolher uma coisa que anda espalhada, que são os papéis e a história deste local. E também não quero um dia mais tarde, quando, se costuma dizer, eu tiver de pés para a cova, os meus filhos façam o inverso, que é separar. Porque as pessoas têm as coisas guardadas e vão deixar a quem? Vão dar a quem? Quem é que agora há ali uma velhota, suponhamos, que tem fotografias dela quando ela era nova, quem é que se interessa de quando ela era nova? E tem que haver um sítio que as pessoas saibam onde depositar esses papéis e essas fotografias. Isso é muito importante, porque as pessoas levam uma vida inteira a manter guardado papelinhos e recordações que fazem as histórias dos locais, e depois, quando chega a morte, os filhos vêm de longe e a primeira coisa que fazem é queimar os papelinhos que os velhotes tinham guardados. E é aí que eu ataco e quero ver se isso não acontece, e quero manter vivo isso, não na casa deles, mas na minha. Mas é tudo para a Barquinha. Das mãos de Joaquim António Vieira saem réplicas em barro do Castelo de Almorol, e cada peça é única, tal como o monumento em questão. O Castelo de Almorol foi uma coincidência. Eu estava com um bocado de barro na mão e de repente surge-me a frente do castelo sem a torre. E eu fiz uma torre, coloquei, ficou perfeito. Olha, e tenho desenvolvido isso até hoje e vou vendendo. Não tanto quanto queria, claro, mas também não está muito publicitado. O convite para visitar Almorol é feito por Joaquim Vieira. E conforme se arruma a mala para se fazer uma viagem, prepare também a visita à Casa-Museu na Porta 21, telefonando com antecedência. É o 249-711-450. Estão convidados. Sim, sempre que passarem pela Barquinha ou de véspera, se sabem que vêm à Barquinha e ver o Castelo de Almorol, pronto, conforme se arruma as peças de roupa ou objetos para se trazer na viagem, pode-se fazer um telefonema também para saber, pronto, eu poder estar aqui para poder mostrar às pessoas o meu trabalho e o que a Barquinha tem de mais bonito.